Boa tarde, amigos da tecnologia, amigos. Esse aí, ó, é um Redmi Note 8. Coloquei essa tela nele aí, ó. Muito boa a qualidade dela. A tela já vem com aro, entendeu? Tela com aro. Eu faço esse procedimento aqui, pessoal, porque a tampa dele, a gente abre ele pela tampa aqui, ó. Então essa tampa aí tem que colar ela super bem colada. Então eu passo esse tanto de liguinho que eu não economizo, tá vendo? Coloco mesmo para ela ficar bem vedada. Depois que eu tirar ela, que eu vou fazer a limpeza geral nele. Quem gostar desse vídeo aí, curte, comenta e compartilha. Até o próximo vídeo.